guitarrista. O jogo já terminou? Eu acho que tá não. É 6 horas que termina. A gente foi lá pro Rio com o Kia? É. Hoje é pra ir. Era uma, era uma entrada assim. Eita, trocava uma daquela ali na tua véia. Trocava ou não trocava? Trocava. Mas tu ia te acostumar com uma novinha? Tu ia te acostumar com cheiro de véio? Não, de verdade, nem esse caminhão velho passou esse caminhão aí, ó. É, a gasolina aqui tá 2,65, essa gasolina não é misturada, rapaz. É. Passar minha mão dois, não dá pra ficar aqui não. É? Ah!
carro pequeno, ninguém vai se comboio aí pra mim não. Dentro que eles estão andando, agora só que eu queria andar, que é 90 por aí, 90, 100. Tem que acordar tudinho. Ele mesmo foi devagar, mas entrou no gasolina. Ah, todo mundo tá indo assim, né? É, rodando 5 horas, 6 horas. Você tocando, banhando, se arrumando, jantando. Se não tiver de novela, eu vou dormir. É.